Olá, turma! Tudo bem com vocês? Hoje é sábado e a nossa aula está começando. Agora vamos fazer a oração. Querido Deus, obrigado por esse dia lindo. Abençoe minha família, meus estudos e meus amigos, que eu aprenda tudo o que for ensinado hoje. Agora vamos olhar o calendário para saber que dia é hoje. Hoje é sábado, dia 31 do mês de julho do ano de 2021. E a nossa data fica assim, 31 de julho de 2021, que também podemos escrever 31 do 7 de 2021. Agora vamos saber como está o tempo hoje. O tempo pode estar ensolarado, que é quando o sol está radiante. E o tempo pode estar nublado, que é quando as nuvens cobrem o sol e parece que vai chover. E o tempo pode estar chuvoso, que é quando está chovendo. Agora tem um recadinho. Querido aluno, sua participação nas aulas e nas atividades me deixa muito feliz. Continue assim. Eu desejo a todos uma ótima aula.